galerinha, tudo bem com vocês? Hoje eu vou ensinar você. Tem um monte de vídeo no YouTube mostrando fazer isso, mas eu achei legal compartilhar aqui no meu canal. Aliás, você já se inscreveu? Já deu sua joinha para me ajudar? E comenta aqui embaixo nos comentários o que você achou, se realmente vai conseguir fazer uma economia com a ideia que eu vou te passar. O seguinte, as pessoas aqui do sul, Paraná e algumas cidades até de São Paulo, sofremos bastante com o inverno, né? Só que aquela belezinha ali, ó, esse aquecedorzinho, ele tem 2000 watts de potência. Aquece? Com certeza. Mas e a conta? A energia elétrica tá um absurdo, né, cara? O valor dela, né? Então, eu achei isso aqui, eu acho que eu vou fazer. Só um momento. Pronto, eu voltei. Fui pegar uma pá. Tu vai precisar de um vaso deste tamanho. Esse aqui é de plástico e não tem problema porque tem terra. A terra ou a areia, se tiver o fogo, vai dar na areia ou na terra, não no plástico. Então, tu cava um pouquinho, vai botando para as beiradas. Deixa eu ver se vocês conseguem. Botando para as beiradas assim, ó, para caber duas latinhas. Eu já mostro como é que fica. E aí na cidade de vocês, como é que estão, sabe? Quer dizer, sabendo lidar com o frio, porque nem tá tão frio assim, né? Não tá sendo um inverno rigoroso. Aí tu vens com uma ou duas latinhas de salsicha ou ervilha, que elas vêm nessas aqui, e bota naquele buraquinho. Tem que enterrar bem no buraco que tu fez. Agora deixa eu ver se eu consigo melhorar para vocês aqui. Veja. Tá conseguindo ver? Aí tu faz assim, que é para eles ficar bem fixo. Aperta, né? É um tipo de barro, uma argila. E para dar um acabamento todo especial, tu podia usar essas pedrinhas comuns. Se tu não tiver acesso a pedrinhas bonitinhas e coisa e tal, dá pra usar brita mesmo, que fica aquele visual industrial, fica legal. Então, eu tinha aqui em casa já umas pedrinhas brancas que a gente usou exatamente para decorar vasinho e tal. E aí tu vai botando. Mas eu vou falar da economia. Eu não sei quanto que custa 2000 watts ligados por uma hora. Mas assim, o preço desse álcool aqui é R$12,90, o álcool 92. R$12,90 é carinho, né? Mas comprando etanol, álcool de posto, eu paguei
R$ 20 nesses 5 litros. E eu calculei que dá para encher 15 latinhas. Sim, porque nessa lareirinha tu vai ter a opção de ligar uma ou duas bocas, dependendo do frio. Ou quem sabe o ambiente tá só aquecidinho e tu só quer manter aquela temperatura gostosa. Aí varia do teu gosto e do teu bolso. Não vai óleo, não vai jornal, nada disso. Tu decora a teu gosto. Tem muitas pessoas que botam uma telinha em cima, que é para ficar com mais carinha de lareirinha. Só que e dizem ser mais seguro. Só que como eu vou deixar num canto, tu tem que deixar isso num canto onde não tenha roupa perto ou algum produto inflamável perto, porque somos adultos pensantes, a gente sabe que álcool pega fogo, né? Assim, se tu derrubar um pouquinho de álcool, tu vai limpar antes de acender o troço, né? Tu não vai querer ser incendiado nem nada parecido com isso. Então eu tô aqui decorando. E aí tu vai me perguntar aí qual a duração. Bom, ontem eu fiz, né, essa mais no improviso, e agora eu tô deixando mais bonitinha pra ficar permanente. E uma lata cheia até a boca dá 1h15 de fogo. É bastantinho, né? Quer dizer, suficiente. Se quiser deixar só o ambiente aquecido, quebrar o gelo, uma latinha basta. Se tu tá tremendo de frio, enche as 2 latinhas que vai, uh, vai dar bom. Além do que, dá um visual muito bonito no teu quarto. Eu não tenho lareira aqui na minha casa. E aquecedor não é nada romântico. Então tu pode muito bem pegar, botar aqui, fazer umas almofadas, botar umas almofadas aqui em volta e sentar ali com teu amor. Eu vou acender só um pouquinho, só para mostrar para vocês como ela vai ficar como resultado final. Só um momento. Claro, quando tá no topo é fácil de acender, mas como eu botei só um pouquinho para mostrar para vocês o efeito visual, eu vou acender com. Olha. Vê se não fica um visual incrível. E vê se não dá pra fazer uma noite com seu love em volta de um foguinho desses. Comprar uns marshmallow e botar aqui. Imagina comer um fondue com uma coisa linda dessas acesa. Eu achei espetacular. Uma lareira ecológica a baixo custo. E eu achei o máximo. Eu espero que vocês tenham gostado. Um forte abraço e se inscrevam, compartilhem.
Se vocês gostaram dessa ideia, compartilha lá no Facebook, me marca se você quiser. E um abração e que ninguém passe frio nesse inverno. Faça sua lareirinha. Beijão.